Olá, amigos do canal Chalmaza, como é que vocês estão? Tudo bem? Tudo tranquilos? Viemos para mais uma edição do Jornal do Maza. Para tanto, nós vamos analisar a edição desta segunda-feira, 27 de abril de 2020, da Folha de São Paulo, edição de número 33.262, às segundas-feiras. Nós sempre destacamos na folha corrida a última página do caderno B, normalmente cotidiano, mas redenominado de saúde coronavírus em função da pandemia que estamos enfrentando. Ela está localizada a coluna do Salvador Nogueira, chamada Mensageiro Sideral, a página B16. E ele volta a falar sobre a Covid-19. NASA contribui com respirador, capacete e descontaminador contra a Covid-19. Quero dizer para vocês que hoje a Poli, a famosa faculdade de engenharia Politécnica da USP em São Paulo acabou de lançar um respirador com valor de apenas R$ 1.000, valor que no Brasil o respirador está sendo comprado e comercializado na casa dos R$ 30.000. Hoje a USP conseguiu, evidentemente, depois de passar pelos testes, a comercializar a R$ 1.000. Então a NASA também vem fazendo esse trabalho, utilizando a expertise, o seu conhecimento, a sua mão de obra, o seu know-how, para tentar contribuir, já que os Estados Unidos atingiu 1 milhão de infectados e passou de 50 mil mortos. A NASA, como não poderia deixar de ser, mantém um olho no hoje e outro no amanhã. Os trabalhos essenciais na exploração espacial continuam, é claro, já que faz parte do seu métier, é por isso que ela foi criada. Mas a maior parte da força de trabalho da Agência Espacial Americana agora trabalha de casa, como a maioria da população norte-americana está confinada. E muitos deles estão engajados no combate direto ao novo coronavírus. Em 1º de abril, a agência submeteu a seus funcionários um chamado por ideias de como usar suas capacidades para ajudar na crise sanitária. Em 2 semanas, surgiram mais de 250 propostas, que foram submetidas a um processo de votação interna a fim de serem priorizadas, já que eram muitas as ideias. Na quinta-feira, dia 23 de abril de 2020, foram apresentados alguns dos resultados: um novo respirador de baixo custo, um capacete de pressão positiva e um sistema de descontaminação de superfícies. A descontaminação de superfícies é fundamental, já que o vírus consegue sobreviver até 12 horas fora do organismo humano. O capacete de pressão positiva é como se fosse uma máscara muito melhorada, evidentemente que é mais caro. E um respirador de baixo custo, por ora, o texto não revela o valor, mas como eu acabei de dizer, a USP anunciou hoje um respirador completo por R$ 1.000. O respirador Vital, é o nome dele, Vital, tem a cara da NASA. Não só Vital é um acrônimo. O que que é um acrônimo? É uma palavra que significa, que tem um significado, que tem um valor, significa uma frase, ela está resumida, nas letras está resumida uma frase, como, por exemplo, código de endereçamento postal, o CEP,
ou laser light amplification by stimulate emission of radiation, luz amplificada pela emissão estimulada de radiações, isso que quer dizer a palavra laser. Então, VITAL é um acrônimo meio forçado de tecnologia de intervenção de ventilador localmente acessível, para dizer que o aparelho é acessível, é de baixo custo, é um respirador de baixo custo. Como atende a uma grande lista de pré-requisitos? Precisa ter poucas peças para ser barato e de fácil manutenção, ter construção e manutenção rápidas, ter produção em massa economicamente factível e não ser um substituto capaz de concorrer com a atual cadeia de suprimentos médicos. A pior coisa agora seria quebrar os fabricantes de equipamentos hospitalares. Então, são condições bastante complicadas, né? Por quê? Porque não pode, evidentemente, nós estamos passando por uma crise econômica, muitas empresas, as pequenas, as médias, estão quebrando. No Brasil, 600 mil já, infelizmente, desapareceram. E isso não pode acontecer numa escala, sobretudo as empresas de equipamentos hospitalares, que vivem no limite. O sistema foi criado pelo JPL, que é um laboratório de propulsão a jato, fica em Pasadena, na Califórnia, e é responsável pelas sondas que visitam vários planetas, além de outros corpos celestes do sistema solar, onde são concebidas muitas das missões interplanetárias da NASA e tem como função ajudar a respiração de pacientes menos críticos de Covid-19. Então é para aqueles casos menos delicados, que um atendimento menos urgencial e emergencial necessite evidentemente de um apoio, mas para casos menos graves, que não precise talvez de uma internação urgente numa UTI. Ele foi testado na Escola de Medicina INCAM, em Nova York, e aguarda a aprovação do FDA, agência que regula fármacos e alimentos nos Estados Unidos para uso emergencial. A patente, naturalmente, é livre, e a ideia é que várias empresas possam fabricá-lo. Seu uso liberaria os respiradores tradicionais para os pacientes em estado mais grave, desafogando, sobretudo, o setor de urgência e emergência dos hospitais. Já o capacete de pressão positiva foi desenvolvido no Centro Armstrong de Pesquisa de Voo e é basicamente um sistema para tratar pacientes com sintomas mais leves de Covid-19, evitando que eles passem aos ventiladores. Então, este capacete de pressão positiva, então, seria aqueles casos, por exemplo, os jovens que, quando tem o caso, raramente vão a óbito, podem utilizar no lugar dos respiradores, pelo menos provisoriamente, o capacete de pressão positiva. O capacete usa um diferencial de pressão para facilitar a entrada do ar nos pulmões do paciente. Um dos ataques mais fulminantes do Covid-19 é sobre o pulmão, impedindo que a pessoa respire. No popular, é como se a pessoa morresse afogada, ou seja, sem ar. Já o capacete de pressão positiva, ele força a entrada do ar, independente da necessidade da musculatura dos pulmões. O dispositivo foi testado por médicos no Hospital Antelope Valley, e 500 deles já estão em produção. Também aguardam a autorização do FDA para uso disseminado. Por fim, uma equipe do Centro Glenn de Pesquisa desenvolveu um equipamento portátil e econômico para descontaminar espaços e ambulâncias em menos de uma hora, por uma fração do custo dos sistemas em uso atualmente. O sistema, chamado Ambustat,
já está sendo usado em viaturas policiais e em outros espaços para desativar partículas virais em superfície. Este invento, sem dúvida nenhuma, ele vai ajudar muito com a redução da disseminação de vírus nos Estados Unidos. Em paralelo, de olho no futuro, a agência segue em preparação para o primeiro lançamento de astronautas por uma empresa privada que será feita no mês de maio, já tem data marcada no dia 27 de maio, pela SpaceX do Elon Musk. E o lançamento do próximo Jeep marciano, que será em julho. A estação espacial precisa de tripulantes e o alinhamento dos planetas não respeita pandemias. Então é o momento certo, porque Marte está mais próximo da Terra, de lançarmos, evidentemente, uma sonda até ela carregando mais um dos jipes marcianos. O leitor mais cínico talvez se pergunte se não seria mais eficiente fechar a NASA e abrir logo uma agência dedicada aos problemas do agora terráqueo. Eu devolvo com uma pergunta. Será que essa hipotética agência do hoje atrairia tanta competência e criatividade se estivesse focada somente na necessidade imediata? Certamente não. Porque o tipo de funcionário da NASA é o tipo que constrói o futuro, que está preocupado com amanhã e não necessariamente só com hoje. Será que esses produtos poderiam ter sido concebidos sem aqueles que sonham com o futuro da humanidade e com a expansão dos domínios da ciência? Ele termina então a reportagem com uma pergunta, mas a resposta eu já dei na pergunta anterior. É isso, gente. Com mais esta contribuição do seu Jornal do MASA, com a coluna Mensageiro Sideral, ficamos por aqui. Tudo de bom, até a próxima e forte abraço.